Aí pessoal que assina meu canal aí, fazer mais um vídeo pro canal aí. Aqui ó, opa, foi meu lugar improvisado aqui. Tô arrumando aqui ainda, precisa consertar as paredes. Motorzinho aqui ó, Dafra Speed 150. O seguinte aqui ó, essa corrente aqui ó. Essa é a original Dafra. Comprou, né, modelo. Esticou, foi. Comprou outro novo, esticou de novo, que é esta. Tem porra nos pinos, já tornou a esticar. Eu peguei aqui, ó, ela é um pouco cara. Já com a comanda que era 150. Contou meio tanto de goma pequenininha aqui, ó. Esse goma eu contei só o de cima, do dentro não contei. Tá 19, empurrei um pino pra cada lado. Olha só. É justinho. Essa dica aí. Esse vídeo foi rapidinho, só mesmo pra mostrar isso aí. Logo estarei trazendo mais uns 2 vídeos aí pro canal. É porque agora no momento meu celular não memória cheia, precisando de cartão. Só dá pra gravar esse videozinho rápido aqui. Que é o motorzinho da fazendo de cima e embaixo, assim, montei tudo e eu tô montando. Olha só isso daqui. Você está conhecendo de qual moto que é essa comanda aqui? Hein? Aqui ó, tá 2000 a 2003. 2003 não. 2000 até 2000 e... Deixa eu ver. Esqueci o ano que vai ter essas varetas ainda. Pra poder tirar o barulho. Já que é um barulho, sabe como é um barulho desgramado. Aí o vídeo foi esse. Valeu quem gostou e assina o canal aí. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Logo estarei trazendo mais vídeos. Correntinha aqui original, mas só que não aguentou muito tempo. Pra ver se vocês conhecem como não aguenta. E a corrente aqui ó, já é usada. Vocês podem conseguir de graça na oficina pra poder colocar ela. Aqui ó. Ela vai aqui assim ó. Quando estica, começa a pegar aqui. E uma vez ela chegou a cair. Por causa dessa coroinha. Aí para de subir óleo, porque é da bomba de óleo, né? Aí precisa tomar muito cuidado com ela. Fazer esse serviço aí. Bora ver quanto tempo vai aguentar, né? Valeu, o vídeo foi esse, gostou aí? Não esqueça de dar o like. Se inscrever no canal aí. Logo estarei trazendo mais vídeos aí. Foi mal aí pela voz e tudo. Pela imagem, celularzinho aqui, meio antigo, ruim demais, ruim de áudio. Mas valeu aí. Logo estarei trazendo mais vídeo. Valeu.